Hoje eu vim aqui com a minha lindona pra fazer o vídeo tão esperado, que é falando sobre a festinha da sua desse ano. E eu vou falar pra vocês o porquê que eu demorei tanto pra vir gravar esse vídeo, e se ela vai ter festa, se ela não vai ter, como que vai acontecer. Então, se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Não esquece de se inscrever aqui no canal e deixar muitos likes nesse vídeo se vocês gostarem, pra nos ajudar na divulgação do canal, né, filha? E também ativa o sininho das notificações, tá bom? Então, se vocês querem saber como vai acontecer o aniversário da Sofia desse ano, continuem assistindo o vídeo. Bom, então, pessoal, é porque que eu demorei tanto pra vir aqui pra começar a falar sobre os preparativos, falar sobre o aniversário da Sô. Eu acho que eu nunca demorei tanto assim pra começar algum preparativo da festinha dela, eu sempre comecei bem antes. Mas eu vou contar pra vocês o que aconteceu. O que a Sofia escolheu esse ano? Passear. Sim, esse ano a Sofia escolheu passear, tá? É, a gente ia pro Beto Carreiro, só que a gente acabou mudando de ideia. Eu achei um lugar aqui perto da minha cidade mesmo, é um hotel fazenda, que é muito legal. Tem um mini parque aquático, tem um monte, tem animais, tem mini fazenda, dá pra andar de cavalo. Nossa, tem muita coisa. Tem uns monitores que eles fazem recreação, sabe, pras crianças. É um lugar muito legal. Então a gente vai estar passando o final de semana lá, né, Sô? Sim! Então a Sô escolheu esse ano passear, viajar. Então a gente não vai ter festa esse ano, né, filha? Você ficou triste? Não. Mas não tem problema, outros anos virão, outras festas virão, né, Sô? Festa, com certeza, é o que não vai faltar, né? Oi, gente. Então hoje aqui rapidinho falar pra vocês que a Sofia vai ter festa, sim. Tô falando baixinho porque ela tá aqui do lado pra ela não ouvir. Mas eu vou estar fazendo uma festa surpresa pra ela. E ela não sabe. Na verdade, eu vou tentar fazer uma festa surpresa, né? Se ela não assistir esse vídeo, vai ser surpresa. Se ela assistir, aí não vai dar certo. Então vai ser no tema sereia, que é um tema que eu acho lindo. E eu vou estar usando das cores lilás, rosa e verde água, tá? Serão essas cores que eu vou estar fazendo. E vai ser algo bem simples. Vou fazer... Tô querendo fazer uma mini table, que eu vi várias inspirações. E eu tô querendo fazer a festa no dia 31 de agosto mesmo, no dia que ela faz aniversário. Eu vou ver o dia que a gente vai viajar, mas eu tô querendo fazer a festinha no dia 31. Vai ser algo bem simples, tá? Vou fazer onde o Rafa trabalha, no clube mesmo. Vou chamar só os amigos, os parentes mais próximos, vai ser bem pra pouquinha gente, só pra não passar em branco mesmo. Então eu vou estar servindo salgadinhos, bolo, vai ser uma festinha normal. A mãe tá se trocando, Sô. Hã? Depois eu deixo. Então sim, gente, a Sofia vai ter festa, tá bom? Eu tô muito feliz, quero muito fazer essa surpresa pra ela. Já falei isso várias vezes aqui pra vocês, não importa se é uma festona, se é uma festinha. O mais importante mesmo é a gente tá comemorando mais um ano da vida do nosso filho. Ainda mais a Sofia, assim, que a minha gravidez foi muito complicada. Eu quase perdi ela. Então, assim, pra mim, cada ano, pra mim é uma vitória. Então sim, ela vai ter festa sim, tá? E vai ter vídeo de preparativos. Eu acredito, gente, que vai ter... muito pouco vídeo de preparativo, tá? Porque falta pouquíssimo tempo pro aniversário dela. Então acredito que vai ter bem pouco vídeo de preparativos, tá bom? Mas eu vou compartilhar tudo com vocês. Então, né, gente, eu quero fazer surpresa, mas eu não sei se eu vou conseguir, tá? Vou tentar, vou ver. Mas se eu não conseguir fazer surpresa também, não tem problema. Acho que o mais importante é a gente comemorar, tá bom? E aguardem os vídeos dos preparativos. Então a Sô não vai ter festa, mas vai ficar pra uma próxima, tá bom, gente? Então a gente espera muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like. Deixa muitos likes, se inscreva aqui no canal e não esquece de... deixar o seu... não, ativar o sininho. Ativar o sininho e apertar as notificações. Isso, ativa o sininho das notificações. Beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.